Caríssimos irmãos, em nosso Senhor Jesus Cristo, uma boa noite para todos. Com muita alegria que nós estamos aqui hoje, dia 27 de abril, no tempo pascal, para mais uma live, para mais um momento de oração com vocês. Momento de oração muito bonito, momento de oração em família. E também da partilha da Palavra de Deus para cada um de nós, hoje neste tempo pascal. Por isso, você que ainda não curtiu a página da paróquia Nossa Senhora dos Navegantes, pode curtir. Também divulgue o link deste vídeo para os seus amigos, compartilhe no Facebook. Vamos fazer este momento de oração chegar a mais pessoas hoje. Também é com muita alegria que nós nos encontramos, nos reunimos neste tempo de pandemia, neste tempo em que estamos de isolamento social. E para isso é importante que a gente, estando nos prevenindo do vírus, estando em nossas casas, também rezemos pelo mundo, fazendo a memória do Cristo, Cristo que ressuscitou e caminha conosco hoje na nossa vida. Então, você que está chegando agora na nossa live, curta, compartilhe este vídeo, vamos fazer um momento de oração dialogado e partilhado. Desde já avisamos a todos que durante essa semana e também nas próximas, enquanto nós nos prevenindo do coronavírus, ficamos em isolamento social, a gente vai ter várias lives aqui no Facebook da paróquia Nossa Senhora dos Navegantes. Eu, seminarista Thiago, também ministros leigos, ministros da Eucaristia, da Palavra, eles estarão com todos nós rezando, eles e suas famílias. Então, a gente fala para vocês o seguinte: quem tem Instagram, também Facebook, tire uma foto de você, de sua família neste momento de oração e divulgue nos seus stories do Instagram e do Facebook, marcando a paróquia Nossa Senhora dos Navegantes, Pascom Navegantes, marque. E aí a gente vai compartilhar a sua foto também no story da paróquia Nossa Senhora dos Navegantes. Então você que ainda não curtiu, você que ainda não compartilhou, pode curtir, pode compartilhar e também divulgar nas suas famílias, divulgar também nas suas redes sociais a nossa paróquia Nossa Senhora dos Navegantes. Tire um selfie com a família. Você que ainda não conferiu as últimas fotos que nós divulgamos, nós mostramos diversas famílias rezando a catequese. Fotos muito bonitas, confira também aí no nosso feed de notícias do Facebook da paróquia. Tem fotos de todas as famílias, também dos nossos catequizandos, as famílias da nossa paróquia rezando neste tempo de coronavírus, tá bom? Então compartilhe, tire sua foto, coloque embaixo e vai divulgando essa novidade. Damos um abraço aqui especial ao pessoal que está comentando e vocês que estão na nossa live. Raimundo, Ronaldo Santos, Alfredo Eduardo Oliveira, fraterno abraço, está conosco hoje. Nicésia também nos acompanha. Todos vocês que vão chegando também sintam-se bem-vindos para este nosso momento de oração. Caso você tenha algum pedido, alguma prece, comente embaixo nesse vídeo. Um pedido de oração neste momento difícil que a gente vive, alguma intenção especial, alguma intenção particular, comente embaixo que durante a nossa reflexão, principalmente no final, a gente irá colocar todos esses pedidos na mão do Senhor para que Ele olhe por nós, olhe pela nossa cidade, pelo nosso bairro, pelas nossas famílias, também olhe para o nosso interior, tá bom? Então vamos iniciar esta nossa oração da noite, rezando em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Jesus, médico dos médicos, que curastes com amor os enfermos e nunca deixastes de acolher a todos, vinde em nosso socorro neste momento em que o medo nos aprisiona Libertai-nos do mal da pandemia que avança sobre o nosso Brasil e também sobre o mundo. Acreditamos, Senhor, que tudo pode ser mudado pela força da oração. Olhai por todos aqueles que estão infectados com o coronavírus. Acolhei junto a Ti as almas de tantas vítimas desse vírus em todo o mundo e libertai do medo os que se encontram catalogados como casos suspeitos. Concedei-nos a sabedoria para seguirmos as orientações necessárias neste momento em que caminhamos lado a lado com medo do contágio. Amado Jesus, que não nos falte a fé nem o discernimento para nos prevenirmos contra o mal, que rapidamente tende a crescer a cada dia. Auxiliai com Tua graça todos os profissionais da área de saúde, para que descubram os melhores medicamentos contra o coronavírus. Dai-nos Tua mão, Senhor, e concedei-nos a Tua paz diante desta tempestade que nos rouba a serenidade. Em Ti confiamos e em Teu sagrado coração nos refugiamos neste momento em que o mundo clama por Tua infinita misericórdia. Amém. Convido você agora a rezar conosco um Pai Nosso, por essas intenções, também por cada um de nós que estamos aqui neste momento de oração, pelas pessoas que nós, nesta noite, de maneira especial rezamos. Vamos elevar a nossa prece rezando um Pai Nosso em família. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que Maria, nossa Mãe, aquela que caminha conosco, nos dê a paciência necessária para bem aproveitarmos este tempo, estando em contato com Deus, em oração e procurando as melhores maneiras para nos prevenirmos deste mal que nos assombra. Que ela interceda por nós e ilumine o nosso coração para estar cada vez mais próximo do Senhor, confiantes na esperança que nos salva e que nos cura. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Damos de maneira especial mais uma vez, acolhemos com um enorme abraço, um enorme carinho a todos vocês que estão chegando para nos acompanhar neste momento de partilha, de reflexão e de oração. De maneira especial acolhemos a tia Aninha que nos acompanha, ela que é lá de Andrelândia, seja bem-vinda. Lúcia e Edinho também. A Lu Couto, que já pede aí oração por todos os profissionais que estão aí engajados em salvar as vidas por todo o mundo, né? A Cristiane Martins, que também nos acompanha. De maneira especial também acolhemos. Henrique, todos aqueles que estão conosco agora. Deixa abaixo o seu pedido de oração, deixa abaixo o seu comentário para este momento de reflexão. Hoje nós vamos falar de um tema muito especial. Caso venha a cair a live, o sinal da internet, a gente não sabe, vocês aguardam que em instantes a gente recomeça. Nós vamos falar brevemente, buscando fazer um estudo da Palavra de Deus e atualizá-la mais uma vez para a nossa vida, a partir e em cima do Evangelho que nós meditamos ontem no terceiro domingo da Páscoa. Ele que traz muitas luzes para nós, para a nossa vida e para este caminho que a gente faz. Então, o título da nossa live aqui está: O ressuscitado caminha conosco, os discípulos de Emaús. De fato, assim como nós vivenciamos durante toda a Semana Santa, que teve o seu auge na ressurreição do Cristo, na vitória sobre a morte, agora nós vivenciamos o tempo pascal, o tempo propício onde a manifestação do ressuscitado segue a cada dia na nossa vida e caminhando conosco. Por isso, hoje nós vamos procurar meditar e refletir acerca da passagem dos discípulos de Emaús. Então você que está aí, que tem a oportunidade, que está próximo aí da sua Bíblia, da Palavra de Deus que ilumina a nossa vida, a nossa caminhada, pode pegar a sua Bíblia e acompanhar conosco o trecho do Evangelho de Lucas, capítulo 24, versículos do 13 ao 35. Lucas, capítulo 24, versículos do 13 ao 35. Mais uma vez, Lucas, capítulo 24, versículos do 13 ao 35. Em um primeiro momento, nós vamos fazer a leitura atenta deste trecho do Evangelho de Lucas. Em um segundo momento, nós faremos um breve instante de silêncio, onde deve soar no interior de cada um de nós aquilo que mais nos chamou a atenção no Evangelho. Por isso, desde já se pergunte: o que esse Evangelho de Lucas tem a me dizer hoje? Qual é a boa nova que o Senhor nos traz nesta noite a partir do Evangelho de São Lucas? Então vamos fazer agora a leitura do Evangelho e em seguida um breve instante de silêncio para depois a gente partilhar algumas palavras importantes e que tocam a nossa caminhada, o caminho que a gente faz nesses dias de ansiedade, de medo, de angústia, e também ilumina a esperança num mundo melhor para cada um de nós. Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Nesse mesmo dia, eis que dois discípulos viajavam para um vilarejo chamado Emaús, que ficava a uns 10 quilômetros de Jerusalém. Eles iam conversando sobre todas essas coisas que tinham acontecido. Enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus se aproximou e pôs-se a caminhar com ele. Mas os olhos deles estavam como que embaçados e não o reconheceram. Jesus lhes disse: "Sobre o que vocês estão falando enquanto caminham?" E eles pararam com o rosto triste. Um deles, chamado Cléofas, lhe disse: "Será você o único estrangeiro em Jerusalém que não sabe das coisas que aí aconteceram nesses dias?" Ele perguntou: "Que coisas?" Responderam: "O que aconteceu com Jesus o Nazareno, que foi um profeta poderoso de palavras e ações diante de Deus e diante de todo o povo. Nossos chefes dos sacerdotes e nossas autoridades o entregaram para que fosse condenado à morte e o crucificaram. Nós esperávamos que seria ele o libertador de Israel. Mas agora, além de tudo, já faz 3 dias que todas essas coisas aconteceram. Algumas mulheres do nosso grupo, porém, nos deram um susto. Elas foram de madrugada ao túmulo e não encontraram um corpo. Voltaram então dizendo que haviam tido uma visão dos anjos, os quais diziam que Jesus está vivo. Alguns dos nossos também foram ao túmulo e encontraram as coisas que as mulheres tinham dito, mas não viram Jesus." Então ele lhes disse: "Ó insensatos e lentos de coração para acreditar em tudo que os profetas anunciaram. Será que não era preciso que o Messias sofresse tudo isso e entrasse em sua glória?" E explicou-lhes o que dizia a respeito a ele em todas as Escrituras, começando por Moisés e percorrendo todos os profetas. Quando estavam perto do vilarejo, para onde iam, ele deu a entender que seguiria adiante. Mas eles insistiam: fique conosco, pois já é tarde e o dia já está terminando. Então ele entrou para ficar com eles. E estando com eles à mesa, tomou o pão, abençoou, partiu e deu a eles. Então os olhos deles se abriram e o reconheceram, mas ele ficou invisível diante deles. E disseram um ao outro: não é que o nosso coração ardia enquanto ele nos falava pelo caminho e nos explicava as sagradas escrituras? Na mesma hora se levantaram e voltaram para Jerusalém. E aí encontraram reunidos 11 e seus companheiros, que diziam: realmente o Senhor ressuscitou e apareceu a Simão. E eles, por sua vez, contaram o que tinha acontecido pelo caminho e como o haviam conhecido quando ele partiu o pão. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Nós fizemos a leitura do trecho do Evangelho de Lucas 24, dos versículos 13 ao 35. Faremos um breve instante de silêncio, de recolhimento, buscando entender em nosso coração quais as principais sensações, sentimentos e palavras que nos surgem. Depois desse breve instante, a gente irá partilhar um pouquinho do que esse Evangelho ilumina o nosso caminho hoje. Por isso, você pode comentar aqui embaixo, nos comentários, o que te chamou, o que te chama a atenção nesse trecho dos discípulos de Emaús. Em algum momento da sua vida, você também já fez esse tipo de experiência com Jesus, o ressuscitado? Em algum momento da sua vida, você caminhou triste, desolado, angustiado? O que te chama mais atenção nesse trecho dos discípulos de Emaús? Se você quiser, sinta-se livre, à vontade, para comentar abaixo aí nos comentários conosco. Depois de um breve instante de recolhimento, a gente volta e partilha um pouquinho a palavra de Deus para nós hoje. Então comente conosco nos comentários abaixo o que te chama a atenção nesse Evangelho de Lucas que nos fala dos discípulos de Emaús. Deixe abaixo a sua partilha, o seu comentário. Caso vocês tiverem também alguma pergunta, alguma dúvida, algum esclarecimento, também podem deixar abaixo. Este Evangelho do trecho dos discípulos de Emaús, ele aparece só no Evangelho de Lucas. E ele vem nos mostrar o que acontece após a ressurreição de Cristo, no próprio lugar onde eles vivem. Nós vemos o que? Montando o cenário do Evangelho, nós vemos dois discípulos que caminham, né, retornando para o seu povoado, né, chamado Emaús, conforme a linguagem do Evangelho. E isso era no dia da Páscoa, então eles retornavam para a sua cidade, o seu caminho. O Evangelho fala que o nome deles, de um deles, era Cléofas, e o do outro discípulo não cita o Evangelho. Talvez é um apontamento para todas as pessoas que durante toda a história e ainda hoje fazem a experiência do Cristo ressuscitado. Descobrem no caminho da vida o Cristo que caminha com eles, que caminham conosco. Então, neste discípulo de Emaús, nós também devemos enxergar a cada um de nós a própria humanidade. O caminho de Jerusalém a Emaús é o caminho da nossa própria vida. Caminho que às vezes se apresenta mais fácil, mais claro. Às vezes ele se apresenta com uma obstrução, né? As angústias, os medos, os problemas, as dificuldades que nós encontramos. Às vezes, durante o próprio caminho, a gente quer mudar de direção, de sentido. O caminho da nossa vida ele é cheio de contradições, de dificuldades, mas também é cheio de luzes. Que caminho que nós fazemos na nossa vida? Nestes tempos atuais de isolamento social, nós estamos percorrendo este caminho, talvez iguais aos discípulos de Emaús. Eles estavam pelo caminho falando do que tinha acontecido com o Cristo. E é claro ali o sentimento deles de tristeza, de desapontamento, desilusão. Estão desolados. O que eles comentam entre eles? Como pode, né, o Filho de Deus que iria nos salvar, morrer desse jeito na cruz? Eles estavam tristes, né, com o que tinha acontecido. Eles estavam tristes com o que tinha se passado a Jesus pelo seu caminho de paixão, morte e ressurreição. Eles caminhavam desolados. O Senhor se foi. Será que ele morreu mesmo? Quantas vezes na nossa vida a gente também caminha iguais a esses discípulos? Onde está Deus? Neste tempo de coronavírus, que às vezes eu recebo uma notícia do celular de alguém que eu conheço, que está enfermo, que está doente, de alguém que se foi, de algum profissional de saúde que contraiu a doença. Neste caminho que não é fácil, muitas vezes eu estou desolado, desiludido, angustiado, com medo, inseguros. E eu, o que pode ocorrer comigo? As pessoas que ainda trabalham, as pessoas que estão em casa, as pessoas que sentem falta do outro, do contato, da Eucaristia. O medo vem a cada um de nós, de uma maneira ou outra, de uma maneira distinta em cada um, mas vem. É o próprio caminho de Emaús. É impossível passar todo esse caminho somente na alegria, somente numa falsa ilusão. O próprio caminho ele é apontado com dificuldades, com tristezas, com obstruções. E nem sempre eu vou estar 100% para fazer este caminho. Então os discípulos estavam com este sentimento de desilusão. O Cristo, Filho de Deus, aquele que veio nos libertar, né? Ele que morreu, mas as mulheres foram lá no túmulo, né? E não acharam ele lá, disseram que ele ressuscitou, né? Ou seja, eles sabiam muito bem o que tinha acontecido, o que estava sendo testemunhado nas comunidades pela paixão, morte e ressurreição do Cristo. Mas ainda faltava uma coisinha, né? O que muitas vezes falta para nós na caminhada de fé, na caminhada cristã, na vida, na família, no trabalho, nas pequenas atitudes do dia a dia. Enxergar o próximo, ver o próximo, fazer a experiência com Jesus ressuscitado. Por isso que nós vemos que Jesus também se pôs a caminho, né? Jesus se pôs no meio deles. E eles não reconheceram, falaram, pensaram, né? Quem que é esse estranho que está caminhando conosco? E começaram a conversar, né? E aí Jesus se mostrou meio assim bobo, né? E aí, o que tem acontecido aí? Nossa, os discípulos respondem, você é o único aqui que não sabe o que aconteceu, né? E esse era o sentimento que eles tinham ali na conversa de interesse. Jesus se põe no meio deles, caminha com eles e vai falando da experiência deles. As palavras de Jesus são palavras de conforto. Em muitas partes, Jesus faz referência às Sagradas Escrituras, de Moisés aos profetas, mostrando que o caminho que ele fez também passa pelo caminho da Palavra de Deus, de entender qual que era a vontade de Deus para a vida dele, Jesus, e fazer isso pela entrega, morte e ressurreição. E depois que eles chegam terminando ali o caminho, né, Jesus ia-se adiante e os discípulos convidam Jesus para estar com eles. Este é o momento ápice da experiência com Jesus, da experiência com Deus, de entender, de enxergar, não em sinais racionais, mas na nossa experiência de fé, entender e enxergar o Cristo que também caminha conosco. E aí, neste momento da refeição, Jesus parte e abençoa o pão. Isso nos mostra o que? O caminho da igreja ainda hoje. Jesus que na Santa Ceia parte e abençoa o pão. Jesus aqui que com os discípulos de Emaús parte e abençoa o pão. Jesus que no caminho da nossa vida, onde muitas vezes a desilusão, o medo, a angústia vem, também caminha conosco. Fala de Deus para nós. Jesus também se apresenta para nós no caminho, né? E cabe a nós fazermos essa experiência com o ressuscitado, né? Por isso, o ressuscitado caminha conosco, que é o título dessa nossa reflexão hoje. E aí Jesus parte e abençoa o pão, a Eucaristia, a entrega de amor dada lá na Santa Ceia, também a entrega de amor que Jesus se dá a cada um dos discípulos de Emaús e a entrega de amor que Ele se dá a todos nós pela Eucaristia. O corpo, o sangue, a alma e a divindade de Jesus que está em nosso meio. Então que nós possamos também fazer essa experiência com Jesus ressuscitado, que caminha conosco, entender, enxergá-lo no caminho. Que os nossos corações também possam estar conforme o coração dos discípulos de Emaús, que se sentiram um coração inflamado, ardente, enquanto Jesus falava pelo caminho. Não era qualquer pessoa que falava, era o próprio Cristo, o ressuscitado, aquele que caminhou pelos discípulos, junto com eles. Assim também Jesus caminha conosco hoje. Por mais difícil que seja o caminho, por mais dificuldades que hajam neste caminho e por mais medo, tristeza, angústia, desolação, desilusão que nós tenhamos em nossos corações. Vamos abrir os nossos corações para a experiência com Cristo, que neste tempo de isolamento social a gente consiga fazer essa experiência com Ele, com as pessoas que moram conosco, com as pessoas que nós amamos e que sentem a nossa falta, partilhando a Palavra de Deus em nossa vida, em nossa casa, em nossas famílias. Façamos iguais aos discípulos de Emaús, caminhando pelo caminho da nossa vida, descobrir que Jesus caminha conosco e trazê-lo para caminhar junto a nós no cada dia da nossa vida. Essa é a verdadeira Eucaristia, o Cristo que se faz comunhão, se doa e se entrega por cada um de nós. Amém. Deixamos de maneira especial um abraço a todas as pessoas que nos acompanham nesta live, que rezaram conosco hoje. Partilhar um pouquinho aqui do comentário da Cristiane Martins. Para ela, a dinâmica do dia a dia faz com que ela deixe de vigiar e orar como necessário. Assim também deixa passar desapercebido no meio da vida dela os sinais da presença de Cristo na caminhada com ela. Isso acontece muitas vezes na nossa vida. É próprio da nossa humanidade, né? Às vezes deixar Deus em último lugar na nossa vida. Vem uma lista de prioridades, aí o dia a dia vai vindo, e é o trabalho, e é a família, ainda mais quem é dona de casa, ainda mais quem está sobrecarregado, né? e vai colocando as prioridades. E aí acaba passando desapercebido o Cristo que caminha conosco. Cabe também, às vezes, a gente dar uma parada, mesmo na correria do dia a dia, e procurar olhar, ver os sinais que Cristo aponta para nós, né? E caminha conosco também. É um desafio a cada um de nós, né? Descobrir e se perguntar a cada dia, né? Cristo caminha comigo, como que eu posso fazer essa caminhada de uma maneira melhor? Não deixar Cristo passar pelo caminho, né? Se Cristo vai, os discípulos não estão abertos a fazerem a experiência, né? Se eles não estão dispostos a dialogar com um estranho que chega ali pelo caminho e a ouvir o que ele tem a dizer, né? Acaba ficando um pouquinho difícil. Então vamos abrir também os nossos corações para isso. Também os momentos das pessoas que aqui comentam conosco. Deixa agora seu pedido de oração, que agora, encerrando nossa live de hoje, nós vamos rezar pelos pedidos que aqui nós temos, né? Já deixamos comunicados a vocês, a partir dessa semana e dos próximos dias, nós teremos lives todos os dias às 8 horas da noite, às 20 horas, aqui no Facebook da Paróquia Nossa Senhora dos Navegantes. Então, se você ainda não curtiu, não compartilhou a página, compartilhe e divulgue com os seus amigos, para todos os dias vocês estarem acompanhando este nosso momento de oração. Também iremos fazer este momento de oração com as nossas famílias, diversas famílias da nossa paróquia, que também rezarão esta live conosco. Você pode, enquanto a gente está rezando a live, tirar sua foto e divulgar no Stories do Instagram. Ali você marca Pascom Navegantes, que é a nossa rede social no Instagram, e a gente irá divulgar o seu Stories, a sua marcação também no nosso, tá bom? Vamos rezar agora pelas pessoas que pediram oração. A Fran, que bom que você está conosco, Fran, da comunidade São José, que está pedindo oração por todos os paroquianos da Paróquia Nossa Senhora dos Navegantes. De maneira especial, vamos rezar por todos, também todos os moradores do bairro do Eldorado, principalmente aqueles que passam por dificuldades, por necessidades de saúde, por necessidades financeiras. A Socorro, que está conosco lá da Vila Paulina, pedindo oração pelo planeta. Vamos rezar também. Socorro é o que a gente mais pede hoje, né? Pelo planeta, por tudo aquilo que vem acontecendo. A Fran também faz memória que vamos rezar pelo Padre Cleiton. De maneira especial, trazemos ele hoje em nossa oração. Ele que é o nosso pároco, que caminha conosco. E já deixo uma surpresa para vocês. Amanhã nós teremos a qualquer momento aqui no Facebook da paróquia uma mensagem do Padre Cleiton. Então, se você ainda não viu, fique conosco aqui no Facebook, que amanhã teremos mensagem do nosso pároco, tá bom? Rezamos também pelo nosso vigário, o Padre Cirilo, que está caminhando conosco. Pedimos por ele também, por todos os agentes de pastoral, movimento, por todas as pastorais de nossa paróquia, as pessoas que sentem falta de estarem ali juntos no dia a dia, na caminhada. Também o pedido de oração da Neide por todos os doentes. Rezemos por todos os doentes que padecem das mais diversas enfermidades do corpo e da alma. Rezemos também pelo pedido de oração que acompanha aqui conosco nessa live, do Aldenir Neves, que pede pela saúde dele, pela saúde dos filhos e sobrinhos, amigos, irmãos pelo mundo inteiro. Aldenir Neves, rezemos juntos por você, por sua família, por todos aqueles que pedem a nossa oração. De maneira especial, colocamos no coração de Deus essas preces. A Lídia Carlos pede oração por todas as pessoas que estão com o Covid-19. Essas pessoas enfrentam grandes dificuldades em sua vida, estado de saúde. O medo, né? O caminho dos Emaús às vezes traz algumas surpresas que não são boas, faz parte do próprio caminho. Então, Lídia, colocamos também intenção por todos os doentes. A Cristiane Martins coloca o pedido de oração por todas as profissionais de saúde, eles que estão aí dando o máximo, se esforçando para que este momento possa ser superado. Colocamos o pedido de oração da tia Aninha Gonçalves, ela que pede oração para todos os seus familiares, amigos, pelas pessoas do mundo inteiro. Muito obrigado também pelo abraço, né? Deus abençoe sua família, vamos rezar por todos. Colocamos os pedidos de oração da Lu Couto, que está aqui pedindo pelos profissionais de saúde, por todas as pessoas que atualmente precisam da nossa oração. Então, colocando todos estes pedidos de oração que vocês deixaram aí nos comentários agora, elevemos a Deus a nossa oração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus da vida, Tu que no caminho de Emaús fizestes presente com cada um de nós, não importando os nossos medos, angústias e desilusões, tivestes a sensibilidade e a coragem para se mostrar a nós neste caminho. Que saia da nossa vida todo medo, toda desilusão, toda angústia e toda tristeza, e o nosso coração possa ser preenchido pela graça do Cristo ressuscitado, Cristo que se faz presente conosco, que conhece as profundezas do nosso coração, caminha conosco e nos mostra o verdadeiro rosto de Deus, um rosto de misericórdia, um rosto que ama e acolhe. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Damos graças a Deus por esta alegria de termos feito essa live, partilhado um pouquinho do caminho dos discípulos de Emaús, do Cristo que se revela a eles, né? Agradecemos a todos vocês que nos acompanharam aqui pelo Facebook da Paróquia Nossa Senhora dos Navegantes. Se você ainda não curtiu a página, curta e compartilhe. Paróquia Nossa Senhora dos Navegantes. Divulgue e esteja presente conosco nos nossos momentos de oração durante essa semana e os dias seguintes. Rezar também pela Cida Lima, que pede oração pela saúde da sobrinha Anelita Ribeiro. Coloquemos a Anelita Ribeiro em nossa oração, ela que se encontra com problema de saúde. Que o Cristo ressuscitado possa ser conforto a ela neste momento difícil. Também a Fran, que fala que tem uma prima lá de Fortaleza assistindo, né, que essa live também, que a nossa palavra de Deus possa chegar ao máximo de pessoas possíveis e também nos mais diversos lugares, mais longes, né? David, parabenizando a reflexão, agradeço, o David estará conosco também durante essa semana, rezando junto com sua família aqui nesta live, tá bom? Então estejam aí conosco rezando, teremos novidades aí nos dias seguintes para as lives. Acompanhe, teremos a partilha da Palavra de Deus, a reza do texto e diversas orações que possam nos colocar diante da presença do Senhor e em comunidade, dialogando, partilhando, refletindo a Palavra de Deus nestes tempos de isolamento social. Então, a todos vocês que rezaram conosco hoje, se você está chegando agora, como Eliana, Rita, está chegando agora, você que perdeu este momento de oração, pode compartilhar aí o vídeo e também assistir com calma, tá bom? Deus abençoe hoje e sempre cada um de nós. Amém. Lembrando, amanhã nós teremos aqui no Facebook da paróquia, também no Instagram, a mensagem do nosso pároco, Padre Cleiton, para esses dias de isolamento social. Fique atento, se você ainda não viu, esteja na expectativa que amanhã nós iremos lançar esta mensagem deles para cada um de nós, paroquianos, também vocês, amigos e visitantes. Deus abençoe cada um de nós, obrigado por nos acompanharem nesta live e façamos o nosso caminho, assim como os discípulos de Emaús. Mas não façamos um caminho qualquer, mas descobrindo que Jesus ressuscitado está conosco nesse caminho, caminhando, nos mostrando o próprio Deus, se revelando a todos nós e mostrando que nós não estamos sozinhos. A você o nosso abraço, o nosso muito obrigado. Uma boa noite, que Deus abençoe a cada um de nós. Amém.